Dizem-nos, cada um dos quadrados grandes representa uma unidade. Então temos aqui uma unidade mais uma unidade, duas unidades. Depois dizem-nos, escreva a área sombreada como uma fração e como um número decimal. Muito bem, se quiserem parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Como escrever esta parte aqui sombreada destas duas unidades como uma fração e como um número decimal? Muito bem, vamos então fazer juntos. Então aqui temos uma unidade toda sombreada. Então temos... Uma unidade sombreada. Depois aqui, temos uma parte desta unidade sombreada. Reparem que esta unidade aqui foi dividida em 10 partes iguais. Aqui nestas 10 colunas, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Confirma-se, são 10. E temos duas delas sombreadas. Portanto, duas em 10 foram sombreadas. Portanto, temos uma unidade sombreada mais duas partes... De 10 sombreadas. Então temos 1 mais 2 décimos. Nós queremos escrever isto como uma fração. Aqui temos escrito como uma soma do número inteiro com uma fração. Quanto é que isto vai dar como uma fração? Bem, 1 é a mesma coisa que 10 décimos. 10 décimos mais 2 décimos é a mesma coisa que 12 décimos. Cá está, temos 12 décimos sombreados. Esta é a fração que nós procurávamos. Muito bem, agora vamos tentar escrever como um número decimal. Para o fazer, até podemos olhar aqui para esta expressão. Reparem, nós chegamos à conclusão que uma unidade mais dois décimos estavam sombreados. Como é que isto se escreve como um número decimal? Escreve-se como 1,2 um décimos. 1,2. Um Cá está, este é o número decimal: 1,2. Um Muito bem, vamos fazer mais um exemplo. Mais uma vez dizem cada um dos quadrados grandes representa uma unidade. Temos aqui três unidades. E depois dizem: escreva a área sombreada como uma fração e como um número decimal. Mais uma vez, se quiserem parem o vídeo e pensem um pouco sobre isto. Muito bem, vamos então fazer juntos. Então temos aqui duas unidades que estão completamente sombreadas. Então aqui temos duas unidades. Duas unidades. E depois temos aqui uma unidade que está parcialmente sombreada. Há uma parte desta unidade que está sombreada. Que parte é que é? Bem, o que nós percebemos é que esta unidade foi dividida em 100 partes iguais, em 100 quadradinhos. Reparem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui, na horizontal, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Confirma-se. 100 partes iguais, 100 quadradinhos que formam, na prática, esta unidade. E quantos deles é que foram? Sombreados. Bem, temos aqui toda uma linha: 10 20, 30, 40, 50, 60, 70, 70 quadradinhos aqui. E depois temos mais 1, mais 2, mais 3, mais 4. Temos 74. Então, aqui nesta unidade, 74 quadradinhos em 100 foram sombreados. Portanto, temos duas unidades mais 74. Em 100 somamos estes dois e vamos obter a nossa fração. Quanto é que é 2 mais 74 100 avos? Bem, 2 é a mesma coisa que 200 100 avos e, portanto, 200 100 avos mais 74 100 avos dá 274 100 avos. Esta é a fração que nós procurávamos. Temos 274 100 avos sombreados. Muito bem, agora vamos tentar escrever como um número decimal. Mais uma vez podemos simplesmente olhar para aqui: nós temos duas unidades mais setenta quatro centésimos. E isto dá diretamente 2,74, que também se pode ler, duas unidades e 74 centésimas, que é exatamente o mesmo que isto. Mas também podemos ver casa a casa. Reparem, nós temos aqui duas unidades que estão sombreadas, que corresponde aqui a este 2, e depois este 7 corresponde aqui às décimas sombreadas aqui nesta unidade. Reparem, cada uma destas linhas corresponde a uma décima, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Temos 7 linhas sombreadas, que corresponde a 7 décimos aqui desta unidade, que corresponde aqui a este 7. E depois ainda temos aqui 1, 2, 3, 4. 4 centésimas. Cada um destes quadradinhos é uma centésima da unidade. Então temos aqui 4. E este 4 está representado aqui. 2,74. Então temos 2,74 unidades sombreadas.